Olá, viajantes! Nosso voo hoje é entre Parnaíba e Teresina. E eu vou aproveitar para mostrar para vocês o aeroporto de Parnaíba em detalhes. Eu já postei aqui no canal dois vídeos mostrando a minha viagem entre o Rio de Janeiro e Parnaíba, cada vídeo com um trecho da viagem. O primeiro entre o Rio e Viracopos, e o segundo, Viracopos-Parnaíba. Nesse último vídeo eu conto um pouco da história da cidade e o que esperar do entorno do Delta do Parnaíba, uma das regiões mais bonitas do litoral brasileiro, que está dentro da Rota das Emoções e que tem atraído cada vez mais visitantes. Não deixe de assistir. Bem, como Parnaíba é uma das portas de entrada e importante ponto de apoio para você explorar a Rota das Emoções, esse vídeo pode ser bem interessante para você saber qual a estrutura que vai encontrar aqui no aeroporto, quais são as rotas, as frequências, quem opera, além de ter uma ideia do visual dessa região. Vamos lá, que eu vou mostrar tudo para vocês. Como vocês podem ver, essa é a entrada principal do aeroporto, onde você acessa a área de check-in e a área de embarque. Na outra ponta do aeroporto é o desembarque, que conta com uma pequena sala de desembarque e uma esteira para retirada de bagagens. Aqui do lado de fora tem um estacionamento, e no horário de chegada nos voos, você consegue encontrar alguns táxis. Então é bem tranquilo para chegar até o centro de Parnaíba. A Azul é a única companhia a operar aqui duas vezes por semana, às quartas e aos domingos. O avião vem de Viracopos em voo direto até Parnaíba e depois segue novamente para Viracopos, dessa vez com escala em Teresina. Parnaíba fica a apenas 345 quilômetros de Teresina. Assim, no voo que eu vou mostrar hoje para vocês, entre Parnaíba e Teresina, a maioria dos passageiros, ao embarcar, com poucas exceções, como no meu caso, estavam seguindo para Viracopos. Mas agora, vamos ver como que é o aeroporto por dentro. Logo que você entra, você já vê o balcão de check-in da Azul e a entrada para a sala de embarque. Também tem uma lanchonete, a única do aeroporto. Um fato curioso é que esse terminal de passageiros foi inaugurado em 1971 e tem uma arquitetura inspirada na do aeroporto Santos Dumont, no Rio. As grandes colunas circulares, as vidraças e os janelões de fato remetem ao aeroporto carioca. E uma coisa bem legal é que no segundo piso tem um terraço panorâmico. Para acessar, basta subir uma escada que fica no saguão principal. Do terraço dá para ver de perto o movimento no pátio e o A320 NEO da Azul, que vai levar a gente hoje para Teresina. Também dá para ver parte da cidade de Parnaíba. Só o fato do aeroporto ter um terraço panorâmico já ganhou a minha simpatia. Muita gente da cidade, que vem trazer parentes e amigos que vão embarcar, dão uma passada aqui para fazer umas imagens e ver o avião decolando. Aqui no fundo, à direita da imagem, dá para ver inclusive o pessoal da PHB Airline News. Eles registram os pousos e decolagens aqui no aeroporto e eles têm um canal aqui no YouTube. Eu vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo. Voltando ao nosso voo de hoje, o movimento de passageiros me surpreendeu. Como a sala de embarque é bem pequena, por conta da Covid e para evitar aglomeração, a maioria das pessoas teve que aguardar do lado de fora da sala de embarque até muito próximo da hora da decolagem. O único inconveniente é a falta de um ar-condicionado. Parnaíba é uma cidade bem quente, mas a experiência, de forma geral, é bem tranquila. E a equipe de solo da Azul no aeroporto é muito cortês e bem eficiente. Para a cidade de Parnaíba, essa operação da Azul é de extrema importância. Esse voo, mesmo que com apenas duas frequências por semana, ligando Parnaíba, capital do estado, e um dos principais centros de conexão aérea do Brasil, que é Viracopos, traz bastante dinamismo para a economia local e contribui muito para alavancar o turismo na região. Nos últimos 4 anos, o aeroporto recebeu, em média, 8 mil passageiros por ano, o que representa apenas 1% da sua capacidade. No entanto, o potencial do aeroporto chama atenção. Atualmente, está inclusive em discussão a possibilidade de uma parceria público-privada para gestão e novos investimentos no aeroporto. Um fato curioso que mostra o potencial da região é que o aeroporto de Parnaíba é o aeroporto brasileiro mais próximo da Europa. Isso é visto com bons olhos para possíveis investimentos. O governo do estado do Piauí se inspira muito no exemplo de Jericoacoara, no vizinho Ceará, um polo de atração de turistas estrangeiros. Ter conseguido atrair companhias aéreas estrangeiras com voos diretos saindo do aeroporto de Fortaleza, sem dúvida, ajudou a projetar o estado como destino internacional. Agora, eu vou deixar vocês curtirem um pouco o som das turbinas e a decolagem, com o visual dessa região tão bonita.
embaixo já dá para começar a avistar a Lagoa do Fortinho, que está na divisa entre as cidades de Parnaíba e Luiz Correia, e é um tradicional cartão postal da região. A lagoa é cercada por essas dunas, moldadas pelo vento, formando essa paisagem paradisíaca. Como eu estou sentado do lado direito do avião, não dá para ver o mar, mas bem atrás dessas dunas fica a Praia do Coqueiro, muito frequentada por moradores da região e por quem vem fazer a Rota das Emoções. Vamos ter mais alguns instantes, aproveite para entregar embalagens que ficaram no bolsão. Peço que através do cinto de segurança, retorne encosto da poltrona para o vertical e feche e traga sua mesinha. As tomadas serão desligadas para o nosso pouso. Pedimos que desconectem carregadores e equipamentos eletrônicos. Thank you.
desembarque será realizado por fileiras. Iniciaremos o desembarque pela fileira mais próxima à porta. Pedimos a todos que aguardem sentados em seus assentos até que seja o seu momento para retirar suas bagagens e desembarcar. Bem, pessoal, essa é a minha chegada ao aeroporto de Teresina. Em um próximo vídeo, eu vou mostrar em detalhes o aeroporto de Teresina para vocês também. E vou mostrar na sequência o voo que eu fiz entre Teresina e Recife. Por hoje, é só. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer o aeroporto de Parnaíba e do voo até Teresina. Um abraço, valeu e até a próxima!